2022, já estamos aqui na recepção, na concessionária Renault, Euro Renault em Franca, essa concessionária linda. E olha aqui minha parceiraça, amiga querida, fez bonito hoje, dando uma saudação para cada homenageado em nome da MedClean. Que bom, mais uma festa você comigo, me apoiando, entendendo a importância de participar, né, Noê? E aqui estamos para falar da MedClean, falar de Prêmio Imprensa, MedClean de Casa Nova, tudo de bom, tudo bem? Ai, graças a Deus, tudo bem mesmo. E outra, esse troféu tem grande significado para nós empresários. Você sabe que a vida de empresário não é fácil. A gente luta, luta, luta para ver se, né, se consegue alguma coisa, graças a Deus. Então é merecimento, sabe? Você está de parabéns, que eu acho que é um troféu que nos ajuda também a viver, a crescer, querer sempre mais, tá? E essa festa é linda, maravilhosa, entendeu? Você viu que clima, né? Diferente de tudo, né, Noê? Diferente de tudo, deliciosa, gente, aqui é ótimo, né? Nossa, você fica mais assim à vontade, não sei. Eu acho que é essa postura mesmo. E você assina embaixo, né, bem? Não é fácil, né? Agora a gente tá voltando a festejar. Eu fiz a noite das celebridades, o Anderson fez a feijoada. Hoje o Prêmio Imprensa, daqui um dia a Camila com a noite EP. A gente tem mais é que festejar, celebrar a vida. Ah, tem que celebrar a vida, é o que eu falo, sabe? A vida é muito curta, sabe? Então eu acho que a gente tem que celebrar a todo momento. A todo momento, sabe? Agradecer a Deus, né? Demais, demais. Eu agradeço a Deus por tudo. Principalmente agora, que eu tô super feliz com a minha casa nova. Ai, tá tão linda, Noeti. Eu tenho ido lá, às vezes, pra gente conversar. Gente, que clínica, a mais bela clínica do segmento que tem em Franca. Imensa, ampla, funcional, bem localizada. Nossa, foi um achado, viu, El? Foi um achado. Então, é o que eu falo, gratidão, gratidão, gratidão. Tô satisfeitíssima, né? Nós fomos para lá semana passada, tá? Graças a Deus, sucesso, graças a Deus. Então eu só tenho que agradecer mesmo. Parabéns, tá show. E obrigado mais uma vez, minha patronesse do Prêmio Imprensa. Vamos festejar, brindar a vida, porque merecemos. Vamos brindar a vida. A vida é muito efêmera, então vamos viver em paz, né? Intensamente, e brindar o sucesso da MedClean, Medicina e Segurança do Trabalho, que é um sucesso. E pra minha parceira, que eu não abro mão nunca, parabéns, vai curtir a festa agora. Oh, e como, adoro festa. MedClean no Prêmio Imprensa 2022. Gráfica Freitas e Correia, grande parceira da Noite das Celebridades e também do Prêmio Imprensa. E olha aqui o prazer que eu tenho de receber o grande diretor, esse meu amigo, esse parceirão Carlos Correia. Carlos, mais uma vez, mais um evento juntos. Muito me alegra a sua presença, porque eu sei que não é fácil pegar você em Franca, porque viaja muito em nome da empresa, mas hoje você está aqui prestigiando, recebendo o seu troféu merecidamente, porque a Freitas Correia é a campeã do segmento. Parabéns. Obrigado, El. Primeiramente, parabéns. Mais um evento com sucesso, né, que a gente sempre está junto aí há bons tempos. E a gente está sempre aí apoiando vocês e vice-versa, vocês nos apoiando, né? E estamos aí realizando sempre um sucesso junto. Que maravilha. Bom, cada vez que eu converso com o Carlos, eu fico sabendo de uma novidade da gráfica, né, Carlos? Esses dias, ele me presenteou uma camiseta com a imagem de Nossa Senhora Aparecida, porque nós somos devotos de Nossa Senhora, e eu fiquei emocionado e feliz. Então, até agora, essa estampa em camisetas e malha, a Freitas Correia está fazendo?
Sim, a gente tem vários segmentos, a gente chama de mídia impressa, né? Nós temos vários produtos de mídia, né? E é tanto na parte de têxtil, na parte de calçados, né? E alguns outros setores também que a gente atende. Quando a gente fala mídia impressa, a gente tenta transformar a imagem em qualquer segmento, em qualquer substrato. É isso que nós estamos fazendo hoje. Maravilha. Bom, as grandes marcas nacionais, a gente não imagina que saem de Franca, né? O transfer de muitas marcas que você vê aí em produtos. E é muito bom, Carlos, a gente poder contar que a nossa Franca, ela tem esse destaque nesse cenário também, né? Quanta maravilha que você vê mundialmente, nacionalmente, sai daqui da Freitas Correia. Sim, é um trabalho de longa data, você já conhece, já estamos há 40 anos no mercado. Faz uns 15 anos que a gente alçou voos para fora de Franca e o mercado se expandiu para nós, né? E o projeto mais recente nós hoje, nós estamos se homologando com a Disney. Então a gente vai ser autorizado a fazer todos os produtos na linha de estampa, de cabides, na área da alpargatas, tudo que é da Disney. Então é mais um ganho para a nossa empresa agora. Que maravilha! E aquele chinelo Havaianas que você usa aí com aquelas estampas super lindas, ó, lá na Freitas Correia. Parabéns, meu amigo, que sucesso, continue brilhando. Obrigado mais uma vez, sucesso sempre, sempre tamo junto aí, parceiro grande, sempre. Ó, e o Carlos foi presidente do Rotary Club Franca Imperador. Hoje o clube foi homenageado na gestão do Gustavo Nunes. E eu gostei de ver a mesa, a participação do Rotary, viu, nessa festa. Não, com certeza. O Rotary em si hoje é um clube de serviço para atender a comunidade. A receita que nós tivemos no Sesc Bar, nós já estamos destinando. Fechamos um projeto agora do Rotary. São 12 alunos para a escola de inglês, para baixa renda, criança sem condições financeiras, né? Então vai ter o curso de inglês gratuito pelo Rotary. Carlos, muito bom. Obrigado por essa informação. Carlos Correia, diretor da Freitas Correia. Parabéns. Suzy Conte, uma das anfitriãs da noite, né, aqui, gerente da Renault, da Euro Renault aqui em Franca, essa loja tão linda que está recebendo os convidados e homenageados do Prêmio Imprensa. A primeira parte solene foi na Câmara Municipal e agora estamos aqui jantando, numa música gostosa, um ambiente descontraído, nessa agência maravilhosa. Como as pessoas amam essa agência, né? Essa concessionária é linda. Muito linda. A concessionária em si já é muito bonita, né? Da Renault. E com a sua decoração, ficou mais linda. Ah, é show de bola essa festa. É a segunda vez que nós fazemos aqui, né, Su? Segunda vez. De muitas, né, Uel? De muitas. É, muitas virão. Vamos contar um pouquinho da Renault. Gente, os carros que você sonha em ter na sua vida, é aqui que você vai comprar, né? É isso mesmo, Uel. A gente tá com vários lançamentos da linha Turbo, tá? Duster, Captur, Oroch. Vem pra cá conhecer os veículos. Ah, bem. O meu é o Captur, não abro mão. Daqui uns dias, na próxima troca, vou continuar aqui na Renault, que é tudo de bom. O atendimento da Suzy é muito especial, né, Suzy? A sua equipe é muito bem preparada para atender bem. O pós-venda da Renault é sensacional. O pós-venda é excelente. A gente tem uma equipe de pós-venda, de mecânico preparado e treinado pela equipe da Renault. Ai, que maravilha. Ó, é uma concessionária ampla, funcional, bonita, que é aconchegante, que recebe você muito bem. Faça uma visita aqui, fica na Doutor Ismael Alonso e Alonso, que número? 2444. Do ladinho da Unifacef aqui. Vem aqui, procura a Suzy, ela vai te atender com aquele carinho. Suzy, muito obrigado pela sua participação mais uma vez no Prêmio Imprensa e por nos ceder esse espaço tão lindo, viu? A gente está sempre à disposição, tá? Com você e toda a sua equipe. Obrigado, Suzy. Euro Renault Franca. Vem pra cá.
Lave Center Lavanderia. Que alegria estar aqui para falar com a Ibe, essa amiga querida de quantos anos. Sabe por quê? A Lave Center completou 35 anos, 35 anos de sucesso, 35 anos de serviços bem prestados à nossa cidade através dessa competência, dessa modernidade toda de equipamento. E que bom, né? Eu conheço essa história desde o começo, acompanho a Lave Center desde o início, por isso eu posso dizer com toda segurança para vocês, é a melhor da nossa cidade, sem dúvida nenhuma. E com tradição não se brinca, né, minha amiga? Tudo bem? É isso daí. Tudo bem, Uel. E você? Graças a Deus. Que bom, Ibe, estar aqui contando desses 35, mais de 3 décadas de trabalho aí, né? Trabalho. Eu te agradeço, viu, pela sua atenção. E a gente está sempre pronto para atender a todos. Eu não tenho dúvida disso. Agora, vamos contar um pouquinho dessa história, né, Ibe, dos 35 anos. A Lave Center, ela tem um diferencial pelo atendimento muito carinhoso e, claro, pela qualidade do serviço. Aquelas roupas chiques de festa, roupa fina, são lavadas aqui na Lave Center, né? Isso mesmo. Nós lavamos roupas finas, roupas de festas, ternos, vestidos longos, a roupa do dia a dia, que a gente também tem o mesmo cuidado, como se fosse aquela roupa muito fina. Tudo com olhando peça por peça, cores por cores, sabe? Para não ter problema na hora de lavar. E eu conheço muito bem a Ibe há quantos anos, eu sei o quanto ela é criteriosa nessa questão, né, Ibe? Por isso. É muito importante, né, Uel? Porque senão uma roupa solta uma tinta, passa para outra, então é tudo muito separado. Agora, ó, nós vamos falar sobre essa entrega na sua casa. Você não tem nem trabalho, liga aqui para a Ibe, o telefone está aí na tela, 3723-5400. Manda buscar a roupa na tua casa, depois você manda entregar, né? Mando entregar. Busca e entrega. Tem pessoas que até gostam de vir aqui e traz, mas manda entregar. É verdade. Eu sou desses clientes que eu recebo na minha casa, bonitinho os meus edredons, tudo que eu mando na Lave Center, é entregue com aquele carinho, aquela agilidade, aquela rapidez. É uma característica da Lave Center. O endereço está aí na tela, que é a Alameda Arminda Nogueira, que número? 2336. 3723-5400. Funciona de segunda a sexta no horário comercial e sábado até meio-dia. Até meio-dia, das 7 até meio-dia. Maravilha. Lave Center Lavanderia, 35 anos de sucesso. Aplausos. Barra de saia, moda infanto-juvenil feminina e o Dinha, toda de verde, elegante aqui comigo, né? Pra gente contar um pouquinho das novidades que estão chegando, gente. Coleção Verão 2023 chegando com tudo aqui na Barra, né, Dinha? Tudo bem? Tudo bem, Uel. Tudo bem, pessoal? Então, né, coleção Verão 23, como o Uel falou, chegando com tudo na loja. Hoje a gente vai mostrar algumas peças, vestidos e conjuntos que vocês vão amar. Olha, tô vendo aqui, esse coloridésimo, as meninas amam, né? Colorido com brilho, né? E o Dinha não precisa mais nada para elas, né? Isso mesmo, né? Agora já começando a pensar no final de ano, né? Então tem os brilhos, né? O paetê, que vai vir várias peças que a gente vai mostrar para vocês conforme for chegando. Esse todo listrado em neon, né? Lindo. Tem, assim, só uma cor, que é esse laranja que a gente vai mostrar para vocês. Encantador também, né, Uel? É verdade. Agora, aquela menininha, minha amiguinha, que ama o jeans, né? E o jeans é o Coringa, né? Tem que ter o jeans mesmo, né? Olha que look que a Ilda montou aqui para sugerir. Isso mesmo. O jeans, que é uma peça que não pode faltar no guarda-roupa. Então, tem essa composição com essas blusinhas, que já é uma sobreposição com cropped, né? Super em alta agora. E o conjuntinho também, que tem os paetês, só que eles são transparentes, né? Então, só brilha. Maravilhoso. E esse que a gente está mostrando, que tem os cachorrinhos, ele vem com uma mochilinha já anexa nas costas dele, que a gente vai mostrar. Que bacana. Bom, acessórios. Olha a quantidade de acessórios, hein, Ilda? Muitos acessórios para compor o look, né? Os scrunchies
super em alta, né? Não falta em nenhuma coleção, né? Todas as cores nós temos para combinar com os vestidos e os conjuntos. Tiaras, né? O neon, né? Maravilhosos os neons, todo mundo tem que ter. Olha, o neon veio com tudo, né? Nessa estação, né? No verão. E a meninada ama de paixão. Então, por isso, não perca tempo, minha amiguinha. Venha pra Barra de Saia e confira essas belezas todas que estão chegando aqui, ó. Quentinhas, quentinhas pra vocês. Agora, tem promoção também, é claro, né? Tem, não pode faltar, né? A gente tá com a coleção nova, mas sempre temos um cantinho que tem promoção. E dessa vez são as t-shirts. Qualquer uma dessas que a gente está mostrando para vocês e outras também, R$ 49,90, Uel. Gente, olha o preço da t-shirt, R$ 49,90, só na Barra mesmo que você consegue essa vantagem aí, né? De pagar preço bom, qualidade, a moda exclusivíssima, venha para cá voando então. Bom, então, até semana que vem, o dia. Até semana que vem. Barra de Saia. Rafa, Super Varejão, o completíssimo da cidade. Dani aqui comigo e hoje a gente está gravando, sabe onde? Aqui na loja do Jardim Francano, que eu adoro vir aqui. Daninha, hortifruti, né? A gente está nesse ambiente aqui super colorido, com essas frutas fresquinhas, selecionadas, legumes, verduras, tudo que você precisar para sua casa, para o dia a dia, esse setor aqui tem para te oferecer, né, Daninha? Tudo bem? Tudo bem, gente. Isso, hoje a gente estamos aqui na loja do Francano, né? Para dar uma variadinha, mudar os ares. Exatamente. Dani, frutas, legumes, verduras chegando aqui de quase que diariamente. Quais são os dias aqui, Dani? Oh, vem de Ribeirão, selecionadíssimos, segunda e quinta. E já as verduras, né? Chegam todos os dias as alfaces, chegam todos os dias. Aí segunda e quinta chegam as verduras e as frutas de Ribeirão. Maravilha. Bom, e além desse setor de hortifruti, você encontra aqui tanta opção. Gente, eu fico encantado. Tudo que você precisa, né, para casa, para o dia a dia, você encontra aqui no Rafa. Você tem aquela linha Fit também aqui, que a gente sempre mostra para vocês. Tem também os vinhos que eu amo, madega linda, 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 açougue, padaria, frios, tudo aqui. Completíssimo, como eu sou bordão, né? Completíssimo, Rafa. Tem a nossa parte que é especializada nas pessoas que têm problema com intolerância à lactose. Tem a nossa parte também que já está específico para quem tem intolerância a trigo. Agora, gente, é tão simples, né? Tem agora o site do Rafa, você pode acessar e fazer suas compras por lá. Pode ligar. Tem gente que ainda tem aquele costume mais antigo de ligar aqui, fazer o pedido. O Rafa manda levar na sua casa. O WhatsApp tá aí na tela. Sim, pelo WhatsApp, que as meninas escolhem todos os produtos embaladinhos, selecionados, né? E escolhidos com o maior carinho. E os meninos entregam aí na porta da sua casa, na sua comodidade. E agora, né, inovando o nosso site. É isso aí. Bom, três lojas em Franca, aqui no Jardim Francano, lá no Ângela Rosa e na Ponte Preta. Faça suas compras, assim, feliz, né? Porque é tão bom fazer compras, a gente fica tão feliz, né? Quando você renova ali a sua geladeira, que você completa ela, a sua despensa, tudo de bom. E o Rafa te oferece esse momento tão precioso das compras. Então, três lojas em Franca, Rafa Super Varejão, o completíssimo. Magazine Luiza do Franca Shopping, Magalu, gerentão Fernando aqui comigo, num setor que eu amo de paixão, televisores, né? Copa se aproximando e tá na hora de você trocar o seu, hein? E o Fernando vai contar de uma mega campanha. Fernando, mas que campanha, hein? Foi assim, acertou em cheio, né, Magalu, como sempre, tudo bem? Tudo bem, gente, um prazer estar participando com vocês. O Magazine sempre inovando, né? Muita novidade, eu vou falar um pouquinho depois como é que tá
site, entrega na loja, paga, como é que paga preço de site na loja, eu já explico. Mas a bola da vez agora, para você assistir a Copa do Mundo a todo vapor, essa TV antiga aí que tá em casa, que tá guardadinha no canto, essa TV velha que não é smart, aquela TV que não pega bem na internet, que já tá realmente indo para escanteio. Falando em futebol, escanteio, a gente pega a sua televisão usada, o seu tablet usado, o seu celular usado, na troca por uma TV tela grande. Pode escolher de 50 polegadas, de 55, de 60, de 70 polegadas, gente. A TV usada vale até R$1.000, mais uma avaliação extra que a gente faz na loja. Por exemplo, essa semana tem uma TV aqui que ela, você traz um celular antigo ou uma TV que não está funcionando mais, eu pago R$1.300 nele e você leva uma TV gigante como essa por R$4.400, umas 70 polegadas. Então, assim, todo dia uma oferta diferente. Então, vem na loja, consulte um dos nossos vendedores e a sua televisão usada vale uma grana aí para você levar uma novinha Smart para assistir a Copa do Mundo a todo vapor aí, em alto estilo, na sua casa, na chácara, no rancho, na área de lazer, onde for. TV tela grande é no Magalu do Shopping e tudo a pronta entrega, Uel. Não tem desculpa, né, Fernando? Vocês estão dando a grande oportunidade dessa troca aí que não dá para pensar duas vezes. Então, seu televisor tá aí já quase precisando, né, ser doado, corre aqui, traz aqui no Magalu, que o Fernando vai vir para você o melhor plano, aquilo que te agrada e valorizando o seu televisor usado. Agora, a gente lembra também que outubro é o mês das crianças, né, Fernando? Foi um sucesso dia 12, mas ainda continuam aí as compras de brinquedos em outubro, né? Porque criança gosta de brinquedo. E brinquedo é no Magazine Luiza, e Magazine Luiza é Franca Shopping para você de Franca e de todo o Brasil, porque a gente vende remoto também por telefone, e você da região que nos prestigia sempre. A loja abre todo domingo aí, das 2 às 8, todos os dias da semana até às 10 da noite. E nós ampliamos o setor de brinquedos, tá? Então tem brinquedo de todos os tipos, desde tabuleiro, de jogos, bicicleta, celulares para criançada aí que gosta também para poder jogar, tablet. Tá muito em alta agora, você pode conferir nas imagens, as motoquinhas. E é aquela motoquinha sem ser elétrica, a motoquinha que a criança começa com o pezinho e o protetor e ela vai crescendo, a gente tira os acessórios e ele pedala, faz exercício, desenvolve aí toda a parte motora da criança. Então, assim, nós ampliamos o setor, tem produto à pronta entrega na loja, muita coisa aí. E a vantagem, Léo, que agora nós temos preço de site em todos os brinquedos na loja. Então, assim, o preço que está lá é o preço que está aqui, não precisa preocupar, vai pagar mais barato, vai pagar mais caro. A vantagem é o quê? Você vem na loja, olha o produto, experimenta, pega na mão, o vendedor atende. E agora tem uma novidade de 360, agora o vendedor atende, ele passa no caixa, ele embrulha, ele te entrega, é mais rápido. O atendimento total para você, mais rápido e mais ágil, e leva na hora o produto pagando mais barato. Ixi, adoro esse atendimento, viu? Eu sou meio avesso à tecnologia, então eu gosto de vir à loja, conferir, ser atendido pelo gerente, que o Fernando atende a gente com carinho, a equipe dele é muito preparada para te atender. Essa coisa humana que a gente sente tanta falta, né, Fernando, com o avanço da tecnologia hoje. Muito bom, gostei dessa dica que você deu. É muito importante, né, você saber que pode pagar mais barato agora de novo na loja e saber que se der problema, vai ter uma pessoa, um canal de atendimento físico aí, humano, para te atender. O pós-venda do Magazine hoje, não vou falar nem que é um dos melhores, eu acho que é o melhor que tem, porque a gente atende o cliente com tudo que manda a lei e além disso, a gente troca quando precisa, se precisar levar para arrumar, a gente leva, faz o que for necessário para você ficar feliz de ponta a ponta aqui na loja. E o cartão do Magalu é muito legal, o cartão sai na hora, você vem na loja, traz o CPF RG, já sai com o cartão físico funcionando aí para poder comprar na loja. Compra em até 24 vezes, hein, no cartão, Luiza. Fernando, convidamos a todos para que venham, então, aqui no Magalu do Franca Shopping. Faça ótimas compras. Outubro tá aí, mês das crianças, vem no setor de brinquedos, Copa do Mundo aí também. E a gente convida a todos para vir ser feliz aqui no Magalu do Franca Shopping. Melhor loja para se comprar, o melhor atendimento, preço baixo. Eu faço questão, então, todo mundo vem para o Magalu do Franca Shopping. Vem ser feliz. Vem.